Menina, e eu que dei match. Não match de mentira, viu, gente? Eu dei match de combinação com um menino que me segue no Snap, amor. Você acha que tá fácil pra mim? E eu odeio que crush, peguete, qualquer coisa que eu queira pegar, me siga no Snap, entendeu? Porque o cara deve achar que eu sou mais palhaça que todos os palhaços do Cirque du Soleil. Tudo bem que eu sou palhaça, mas ele não precisa saber disso. E fora que se ele me acompanha e ver minhas histórias, gente, ele vai achar que eu sou mais rodado que Ciranda Cirandinha. Coisa que eu não sou, eu sou mais difícil que a redação do Enem. Ou não? Eu tenho quase uma câimbra facial de tanto que eu tenho que fazer carão, tipo, de blogueirinha pra mandar foto pro crush. Aí ele vai, me segue no Snap e vê eu com a cara assim, ó. Não, tá ótimo. Acho, ele tem que achar que eu sou uma Barbiezinha, gente. Eu mando cada selfie de Barbiezinha. Aí o moleque vai, me segue no Snap e vê o quê? A Annabelle, a filha do Chuck. Chegou esse boneco pra mim, né, gente? Eu não sei se vocês sabem, mas eu sou blogueira. E blogueira recebe mimos. Pensei, vou tirar uma foto bem Tumblr. Que eu coloquei o boné na cabeça, gente, eu fiquei parecendo uma frentista de posto. Sabe aquelas roupas que você compra no AliExpress e na hora que você vai experimentar na tua casa fica parecendo uma mortadela amarrada no meio? Foi tipo isso, amor. Is that you Lena, say sorry? Cause I'll miss a movie just nobody. Mas eu fiquei indignada com os panetones, gente, lá na prateleira. Aí o povo tudo ali embaixo olhando, perguntando quem é falou que gritando na janela. Finge que eu sou Rapunzel, tudo bom? Pega minha estranha. Porque já é nós na laje, gente. Vendo o estouro dos fogos de artifício, cantando Roberto Carlos no final de ano da Globo, caindo de boca no peru. Aquela tua tia chata, otária, aquela piadinha clichê de fim de ano. É pra ver ou pra comer? É pra enfiar no cu, fia. Enfia no cu pra ver. Isso. Sabe aquela tia chata que você fez questão de tirar carta no GTA só pra ter que atropelar ela? Hã? Não. Não. Ai, mas agora eu tomei chá de bosta quente e saí na chuva mesmo. Olha a mulher perguntando se eu tô falando com ela. E eu lá gosto de perereca, minha filha, pra tá jogando cantada pra mulher na rua? Você acha que eu tava gravando esse Snap lá na sacada? Minha perguntou se eu tava falando com ela. Ah, mas ela não tava chamando a Jéssica Buiu pra ela lá na sacada. Tá amarrado no nome de Kaline, Kaline Kaplan. Tá amarrado, tá amarrado. Ela é forgada. Gente, olha o moço empurrando o carro. Olha, quando você acha que a tua vida não tá dando certo, se coloca no lugar desse moço, entendeu? Foi aquela capivara ali sarnenta, aquela agressiva que perguntou se eu tava falando com ela. Gente, eu tô me sentindo muito super espiã demais, escondida aqui filmando a mulher. Calma aí, eu vou lá, eu vou expor ela. Mentira, não vou não, vai que ela me manda um vírus depois. Aquela daquelas agressivas que hackei Instagram e eu, hein? Porra, tá amarrado em nome de Kaline Kaline Kaplan. Chegou uns mimos aqui. Ai, pro Rô. Susto, por quê? Eu vejo a tua cara 24 horas e não falo, ai, que susto. Mas, miga. Eu não quero nem saber quem jogou água, tô passando rodo. Gente, por mim, eu passaria rodo na pia até 2020. Que preguiça que você tem? Marilene, não se mete. Olha que viadão, gente. Parece uma lombriga fritando no asfalto. Vai, Rodolfo, na hora que eu encerro isso aqui no seu rabo, vou fazer experiência. Gente, muda essa música. Não, tá tudo me irritando. Eu acho que vai descer pra mim, entendeu? Minha menstruação tá atrasada. Tá atrasada. Ai, odeio quando vai descer pra mim, menina. Sabe quando vai descer pra você que teu peito incha? Você fica inchado, eu tô insuportável. E nossa, tô cheia de espinha, menina. Porque assim, na minha primeira menstruação, eu tava no colégio. Aí eu espirrei, desceu um negócio, achei que eu tinha cagado. Mas na verdade era sangue, eu menstruei ele mesmo no colégio, na quadra. Gente, eu fiquei pouco uma versão de Wesley Safadão com cabelo de cu na cara. Cadê o Dan? Idiota, cabelo de cu. Eu sou muito fitness, gente. Eu fiz até omelete. Rô, você não vai querer não, né? Não, obrigado. Acha, amor, obrigado. Eu que agradeço se você não aceitar. Assim, meninas, eu tava tentando copiar a receita da Pugliese. No omelete dela, ela colocou 2 aspargo. Aqui, como não tinha, eu coloquei presunto e mussarela, que é quase a mesma coisa, é fitness. Rafael, tá grande, eu peguei o prato aqui. Não. Tá grande. Coloca na mão. É batata. Tá quente, sério. Queimou a mão, miga? Queimou. Deixa eu ver. Miga ficou vermelho. Passa a pasta de dente. Que sara.